Aí pessoal, acabamos de amanhecer o dia aqui hoje. Nós dormimos foi aqui, nós nem montou a barraca. E já começamos a pescaria aí, ó. Eu comecei, Olha, ó. não. O Pretinho pescador tá fazendo café, o Pia tá ajeitando as varas Acabou dele. o negócio aqui, o coco de... Tem isqueiro aí não? Não. Ai, ai, ai. Aí, ó, fazendo um cafezinho, né, Pretinho? Vamos lá fazer o cafezinho, pessoal. É isso aí. Pra gente tomar e começar as lideranças aqui. Começar isso o aí, ó. trabalho. Pra nós pegar uns peixinhos, né? É isso aí. Meter o pau. Hoje nós temos que pegar, hein? É. Fazendo um café fresco. Olha, ó. Tá pescando ali, ó. E vamos embora pescar, pessoal. Aí, pessoal, começamos a pescaria aqui. Olha lá, os camaradas criam peixe ali, eles vai arma a rede em volta dos tanques, ó. Olha lá. Tirando as redes, ó. Aí os peixes que escapam dos tanques ali, ó, eles pegam tudo ali, ó. Olha lá o tanto de rede, aí. Aí, pessoal, vamos lá passar um café. Ó. Olha o tipo que o Dali tá pescando hoje, olha. Hoje ele tá com pinta de pescador. Hoje você tá. É, passar o café. Pega de lá, filho. Pessoal, é bonito, ó. Ah, cacete. Vai ter tela aqui no fundo, viu? Não, ele tá. Nossa senhora. Ele entrou na tela. Ele saiu, pessoal. É grande. Segura, peixão. Segura, papai. É grande, hein? É muito grande o peixe, hein? Oi. Ó. É gigante. É caçari, rapaz. Eita, coisa boa. Pessoal, olha aí. Que tamanho. Olha aí. Coisa boa do papai. Pessoal, olha o que acabou de sair pra nós aqui, pessoal. Brigou muito, brigou demais. Olha aí, pegou na beiradinha, rapaz. Olha aqui, que coisa boa. Olha aqui, rapaz. Coisa boa. Rapaz. Pessoal, a pescada tá boa, hein? Comprou a corimba, companheiro? É. Quanto você pagou? O quilo? É. Ó, bom, hein? Pouco, né? Bom, hein?
Pessoal, que bitela de... E eu perdi ele. Fui pôr no pulsar. Tem medo dele espinhar a gente e escapuliu. Mas é isso aí, faz parte. Vamos embora aí, continuar a pescaria aí. Levou lá por debaixo da ponte. Ai, Davi, que é isso? Vem dois de uma vez. De Vem. dia, sim? Dois de uma vez. Olha aqui, de dia. Achei que Sten me matou de raiva durante o... Não, já vou mudar de lugar. Olha aqui. Pela santa paciência, gente. Olha aqui, dois de uma vez. O que come isso? Nada. Surubim. Surubim? Aí, Arranca só pessoal, o olha. corpinho dele. Brincadeira. Deixa uma vara só. Deixa uma vara só. Arranca o corpinho dele. Não, aí. Hã? Outro peixinho, olha. Tá até bonito. Tem grandinho, né? É, pessoal, a pescada aqui tá bruta, ó. O Pia tá pelejando ali. Tá uns caçadinhos brutos aí hoje, hein? Os caçarinhos top, hein? Roubou, Pedro? Roubou. Tá roubando aqui, eu vou pegar uns brutos aí. É isso aí, ó. O dali olhando as varas. É só espiando se elas vai puxar. É isso aí, Rodrigo Gabriel. E aí, como é que você tá pra de tarde? De tarde vamos pegar muito caçarinho, não vamos? De tarde pega muito, não Rodrigo, pega? à tarde aqui vai pegar muito caçarinho mesmo. Vai, não vai? Vai, porque aqui é muito bom pra caçarinho à tarde. Pois é. Então vamos aguardar aí a tardezinha aí. Top de... Aí, ó. O cara ali já tem uns 3 dias que tá ali pescando. Tem pegado peixe, hein? Olha lá o Haroldo onde é que tá, olha. Ali a ponte, ó. Os caminhões passando. Olha lá o Haroldo lá, olha. Lá debaixo da ponte, olha. Ó. Os caminhões passando aí, ó. Eita, nossa. Bonito, hein? Olha lá o Haroldo lá, ó. Quitinho. Pegando os peixinhos, ó. Os caminhões passando por cima dele lá, ó. Olha o cara ali só observando. Olha lá. Só observando os anzol. Também tô aqui, ó. A vara aqui armada. Na expectativa, ó. Olha o jeito que o Valadares põe a vara dele. Ele vai perder o molinete. Ele não tem juízo, não. Já perdeu, né? Tem pouquinho, ó. É. O jeito é ir fazer o almoço, né? Agora vamos fazer o almoço pra nós almoçar. Dali vai ficar tomando conta aqui. Nós vamos lá fazer o almoço. É lá que esse carro lá, ó. Vamos lá fazer o almoço pra nós almoçar. Reforçar o peito. É, fazer o almoço. Corretão. A vara pegou, não? Pode jogar, não. Ó, pra até agora. Atenda aí, doutor, pra levar a minha de água lá. Não, tem que pegar um. Eu levo um cacapé dentro. Mas rapidinho não vai coisar. Aí o Silvio. Ah, você pega mesmo? Não, eu fui na caixa. Pedro Avilino fazendo o cozido aí, ó.
Fazendo o almoço. Fica bom, não tem, Rodrigo? Tem que ficar aí. Eita, coisa boa. E é na pescaria, ó. Olha o lugar de pescar aí, ó. Aqui, pessoal, eles criam peixe naqueles tanques pra vender aí, ó. Aí, ó, filé de tilápia. Aí aqui nós pode ficar pescando. E agora nós estamos fazendo o nosso almoço, pessoal. Ó, todo mundo aí, ó. Aqui, ó, se você jogar com esse fiapo, Tem que estar morrendo de comer, que o homem jogou a ração lá hoje, aquele lá também tudo furado. Tem um monte de ração de banho aí. Tá escapando lá, né, de lá também. Olha lá, tá lá, vai, carregar, bora! Santo Deus! Que é isso, gente? É bruto. Que é isso? É Rapaz! Não, vai! Ih, rapaz, é grande. Ô, rapaz! E... Ah, caçaria, velho. Mas puxou grande, hein? Olha lá! Olha aí, Pedro, tá vendo, Pedro? No seu ceveiro, olha! Cara! Olha! Que bitela! Hoje tá dando só gordão, olha! É, baladado, você pesca mesmo, hein? Pôs a vara lá e veio pra sombra, a vara pegou lá, ué. Rodrigo Abreu salvou a vara. Não tinha nem visto. Aí você vê, pôs a vara lá, veio pra cá, na hora que a vara puxou, ué. Bitela de caçaria, hein? Valeu, se inscreve aí, viu? Luxou. Bonito. Bitelo. Fisgou na beiradinha. Top. É isso aí. Show de bola, balada. O almoço tá pronto. Já pus meu comezinho aqui. Aí, olha. Que coisa linda, ó. E lá vamos comer aqui. E é isso aí, pessoal. Almoçar aqui, forrar a barriga para nós continuar a nossa pescaria aí, ó. E aí, ó. Valadares, pescador tá aí, meu Pedro velhinho. E o Pretinho, pescador. Ó. Já almoçaram. E eu tava pescando, agora ó, tô vindo aí. Né, Pretinho? é isso aí, vem cá, peixão. Vem cá, peixão. Acabamos de almoçar, fizemos uma horinha de boia. Dali. É o Pretinho. Agora, Sou da Urim. Pretinho pescador. Agora vou lá pescar, gente. Boa pescaria pra vocês aí. E tô indo lá pescar. Aí, ó. Depois nós temos que limpar a cozinha pra nós ir embora. Hoje é o último dia de pescada. Vou lá pegar um curibão lá. Boa pesca aí pra vocês aí. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Agora eu mudei de lugar. Lá vou pescar lá na ponte. Nossa, almocei. O sono pegou. Quase não dormi essa noite. Então é isso aí. Lá no final nós vamos lá pescar agora. Ontem nós fizemos uma pescada lá em cima. E até a hora do almoço nós não pegamos nada, né? Aí nós viemos aqui pra ponte. É onde todo mundo vem e gosta de pescar. Lugar muito top. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Aí, pessoal, a ponte é essa. Ali onde eu vou estar pescando. Eu armei umas varas aqui, pessoal. Ó. Ali eu comecei a pescar, mas tava agarrando na tela da ponte. Tem naqueles arame. Aí não tava dando pra fazer a pescaria não. Olha lá a outra ponte, ó. Cena bonita, ó. Aqui, pessoal, quando eles fizeram a barragem, aí eles construíram aquela ponte lá. Porque eles acharam que essa água ia invadir essa ponte, onde a BR era aqui, ó. Aí mudou pra lá e fez mais alta. Mas acabou que não deu pra tampar, tá vendo? Mas é isso aí. Aqui é mais difícil estar pescando. Mas nós preparou as varinhas aí, ó. Olha lá. Tá com camarão. Aí, ó. E o Pedro Avelinho tá pescando ali. Tem uma turma ali de uns colegas pescando. Tem pegado muito peixe. Aí, ó. Deixou uma vara aqui armada. Tem que tomar cuidado. Pode algum peixe grande, né? Pegar e levar embora. Tá com... mexendo, mas é camarão. Que eu deixei com camarão vivo. O Pedro tá ali, ó. Aí, ó. Ele nem tá pescando. Aqui é onde eu vou estar pescando. Larguei as varas aí nas pontes armadas. Aí, ó. E é isso aí. Olha lá, o Pedro tá lá, vamos lá ver ele. Lá o mozãozão dele aí, ó. Ele tá lá, ó.
Aí galera, o sol aqui tá quantos graus, hein? Fazendo mais de 40, 35 graus. Nós estamos aqui fazendo a pescaria aqui, eu mais o Dali. E olha aqui. Olha aí, você vê. Detalhado, olha aí, né, Darli? É só nós mesmo, né? Fresquinho. Ali, ó. Pedro Avelino ali, ó. Pegando os curimbão. E nós já encheu o saco, né, Darli? Nós já pegou um saco cheio de peixe. E agora... Peixe nome esquisito, Ó. qual é o nome daquele peixe lá? É... Bigodudo. Bigode desse Como é que tamanho chama? assim. Não é pintado não, é outro peixe. Como é que chama que é peixe? Caçari? Caçari. Cusca, Caçari, tanto nome que nós estamos esquisito. pegando caçari aqui, nós resolveu tomar uma breja. O rapazinho ali tá fritando os peixes ali pra nós. Daqui a pouquinho vai trazer aqui pra nós, uns pescadores. E é isso aí, pessoal. Vamos embora pescar. O pior, seu Rodrigo, Hum. pescador, é que a gente não conhecia caçari direitinho, né? Não sabia E o o que era pessoal o caçari. daqui, o pessoal daqui não conhece o matrinchão. Aí, Eu já testei ali na barraca ali, ó. e nós não conhecia também o caçari. A mulher achou que matrinchã era tipo uma broa, né? É. Ela achou que Ela era perguntou assim, mas é de enfeite? Matrinchã? É aquele bolo pra levar para aniversário? Eu falei, não. E você parar a fotinha, ela é pescadora. É. Ela gosta, pescadora assim, cuida de negócio de peixe daí. Uhum. Ela gosta de trocar ideia no negócio de peixe, me deu um dia que eu soltar mais peixe lá, né? Desde que assim, mandou pra falei, eu não sabe qual é. Olha, que lugar bonito, ó. Um lugar desse, tomando uma gelada, eita, coisa boa, né, mãe? E as varas aí, ó. A vara não para de trabalhar Só não. estão quem para só de na ponta tirar da a vara folguinha aqui, é ó. só nós. Ó. Aí, ó. Aí está racamento. Eu amei um em cada pilar da ponta, ó. Tem um ali com chicalinho, ali outra, mais uma ali, ou duas, três, quatro, cinco. E eu tô deitado aqui, ó. Tô deitado aqui curtindo uma brejinha geladinha aí e de boa aí. Então é isso aí, galera. Vamos continuar a pescaria aí e tomando uma, né, Darlene? Tomar um. É isso aí. Vai buscar. Pegar um ângulo bem bacana. Rodrigo Abreu pegou um bicho bruto aqui. Que é isso, rapaz? Que peixão bonito! Que coisa bacana, Rodrigo. Esse aí é o corumba, né? Não? Não é não, é o caçari mesmo. É, caçari. Que coisa bonita, menino! Coisa boa! Coisa bonita! Olha essa filé, viu? Pode tirar que vem, pode tirar que vem. Olha que coisa... Nossa senhora! Olha aí, gente. Lindo demais, hein? Olha aqui. Que caçari bonito! Ô, pessoal, na massinha que o Pedro Avelino acabou de fazer pra nós aqui, tá? Pessoal, olha que Que bacana, massinha pessoal. top, Pedro. Ô, Pedro, esse peixe Não, é bonito demais. faz tempo que a gente não pega um caçari desse tamanho, viu, pessoal? Olha que mandizão top! Rodrigo Abreu, pescador. Pessoal, se inscreva no canal desse cara. Esse cara é bruto, tá? Na pescaria, beleza? Ó, aqui nós estamos Rodrigo Abreu, pescador, Pedro Avelino, pescador e Pretinho, pescador. Olha que caçari. Top, top. Troféu pra esse garoto. Olha que bacana, pessoal. Ó, Que coisa bonita. lindo, lindo. Nós vamos estar pondo ele ali no almoçar, né, Pedro? Vamos lá, é isso aí, pessoal. Bora pescar. Essa vara tá dando peixe, não. Você fica vigiando. Você não vem pescar. Vai pra vir pra cá. Passou, tá pegando aí. Não tá dando conta. Tá pegando mesmo. Não tá dando conta, não. Nós estamos precisando aqui que tá pegando muito. Oi, amiguinho. Aí, ó. Não tinha subido zero, não. Não, nós vamos pagar até um. Até um. O que nós pagamos pro pessoal? Olha lá, o Papai Noel chegando, aí. Qual câmera? Vai de lá, ó, de lá. Eu acabei de armar ela. Tá pegando aqui? Não vi. Tô falando com você que não tá dando conta?
Aí, vamos com ela aí. Isso. Desceu. Top, top. Esse peixe tá podendo dar hora de chamar. Vai não, hein? É cachorro. Ah, escapuliu, Dali. Escapuliu? Escapuliu? Nossa senhora. Mas deu pra ver, é tilapa. É tilápia? Tilapão. Mas nem que será? Na minhoca. Tu não pega mais. Rapaz, eu vim ver com o lapão. Eu vim ver com o lapão. Minhoca, minhoca, minhoca. O que é? Ah. Escapuliu. Será que aqui é os peixinhos de novo? Né não. Escapuliu, Pedro. Ele tá batendo na minhoca, olha aqui, olha. Pegou? Não, escapuliu. Tilápia de novo? Não sei. Mas também, Pedro, olha lá. Olha, olha o arremesso aonde vai, Pedro, olha. Quem que é a carretilha? Olha você ver, ó. Aonde eu tô pegando, ó. Olha lá. Querido, passou na ponte. Viu, Rodrigo? Passou pra lá na ponte, não? Não, caiu. Olha lá também, olha. Bateu na parede. Tá vendo? É lá esperando o pior. Olha lá também, olha. Olha. É. Nossa, você tinha agarrado ela lá na... Eu achei que tinha varado lá no asfalto. Custou, ué. Daqui a pouco vai pegar. Tá dando prazo não, pessoal. Tem arroz. Dali trouxe a cerveja ali pra refrescar e tá dando prazo não. Mano, esse pareceram. Vai dar tempo. Ah, minha vaga caiu. Agora eu vou refrescar aqui. Olha os caminhão passando, né? Tá contigo. Rodrigo, se nós tivéssemos aqui deles, vamos tentar com o Borná. Mas só que, olha. Ó, tá puxando de novo, ó. Vamos ver o que vai sair pra nós aí. Agora eu vou esperar, que eu perdi 2 puxão. Agora eu vou esperar engolir. Não problema não, tá puxando, ó. Vou dar um pouco de linha. Ó. Deixar engolir. Sem pressa, deixa engolir. Ó, fisguei. Tem que ter paciência. Ó, agora eu vou dar mais um pra não, que a outra era a tilapa. A outra era a tilapa e eu estourei a boca dele. E na minha vara? Será que escapuliu? Não pode ser sua vara, não? Não, tá muito devagar. Ah, outro caçari. Sabia? Aí, ó. Aí, pessoal. O que saiu? Eita, coisa, olha. Esse peixinho quando... Oi? Não, mas põe um vivo, tá? Você pegou tudo na areia. Põe vivo. Aí, pessoal. Aí dá uma desânimo, mas é isso aí. Vamos ver o que vamos pegar mais aí. Cuidado com a minha, olha lá. Ele vai largar. Ele quer saber que isso que tá colocando no contato. Eita, coisa boa! Põe essa pra minhoca, você. Ô, Pedro. Oi. Camarão vivo, hein? Ah, então é tucunaré. Olha. Rapaz, é tucuna, não. Puxão de tucuna é diferente. Não dá folga pra ele. Rapaz! Ô, Pedro, pega. Não, tá vindo mais macio. Às vezes tá saindo. Olha, Darley, olha, Darley. Olha, Darley, a sensação. Ele tá pedindo isso. Nossa senhora, Rodrigo, é peixe de fundo, não é coisa da cabeça. É peixe de fundo, papo. É peixe, você ganhou a pescar.
Ah, gente, que isso? É porque é muito longe, né? Aqui o camarão. Ô Pedro, caramba, rapaz! Mas aqui foi. Nossa senhora, foi gostoso, hein? Essa foi top. Olha aí, galera, pessoal, olha aí. Que coisa linda. Aí, Pedro, aquela hora que escapuliu por isso, arrebentei a boca dele aqui, ó. Tirar uma anzolzinha daqui que machuca a gente. Camarão, pessoal, por isso que nós achamos que era um peixão enorme. Que eu pus um anzol com um camarão e o outro com a minhoca. Aí o caçarinho entrou. Mas vamos fazer a mesma coisa. Fazer a mesma coisa aí. Mesma coisa. Pegar a minhoca. Pessoal, agora eu vou remessar lá de novo, hein? Vou mostrar pra vocês, pessoal, aonde eu remesso. Porque aqui é muito alto, é mais difícil de fazer a filmagem mais top. Mas olha aí. Tira lá atrás pra mim, faz favor, faz favor. Pus menos força, pessoal, pra ver se a cama pega. Agora eu vou levar o peixe pro puçar. Mas que morre. Aí. Coisa bonita. Tá? E o sol lá vai se pôr, né? Aí. Olha lá o sol se pondo. Tá bonito. E é isso aí, pessoal. Vão se inscrevendo no canal aí para estar acompanhando essas aventuras aí do Rodrigo Abreu, pescador. Agora nós estamos com a nova equipe. Pedro Avelino, pescador. Pretinho, pescador. E o nosso grande amigo aqui, o Valadares Pescador, pessoal. Top, top. Iniciando aí o vídeo. Até me cortei, já nem sei como começar mais. Vocês viram aí, né? O Darli acudindo uma vara minha que ficou ali. Você viu aí que caçari top da galáxia, né? Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Vocês viram os peixinhos muito top aí que nós pegamos aí. Então, pessoal, ó, não deixe aí de se inscrever no canal, dar aquele like aí para estar acompanhando aí os vídeos aí do Rodrigo Abreu, pescador. E para quem curte aí a apicultura, eu também tenho um canal, Rodrigo Abreu Apicultor, pessoal. Mexo com a abelha aí. Forte abraço a todos vocês. Um carinho muito grande aí pra vocês, beleza? O sol tá supondo, ó. O sol tá entrando aí. E nós vamos estar encerrando aí o vídeo. E a pescaria, daqui a pouquinho nós estamos indo embora. Vai ficar uma imagem bacaninha aí pra vocês. Eu vou estar encerrando o vídeo aí agora. Vamos estar continuando a pescada até a hora de nós ir embora aí. Mas não vou filmar mais. De repente eu faço um videozinho aí nos InShot, né? Sempre eu tô pondo uns videozinhos aí lá nos InShot. Pra vocês de lá, vocês poderem ver como que fomos a pescaria lá, né? Que ocorreu do dia a dia aí. Beleza, pessoal? Então, ó, forte abraço a todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tamo junto. Olha o sol que bonito, ó. A imagem. Coisa linda. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!